região ocidental, existe um lugar afastado e misterioso, onde estão escondidos os segredos de uma antiga civilização. Diz a lenda que quem abrir Tech City irá obter todo o poder desse mundo antigo. 1000 anos atrás, o líder de uma tribo buscou esse poder pela glória de seu povo e liderou uma expedição até o coração do Ocidente Proibido. Mas nenhum deles estava preparado para os perigos que iriam enfrentar. Os invasores serão destruídos! 10 mil anos se passaram. 10 mil anos é muito tempo! Muito tempo! Ele é humano, não é nenhum deus. Foi isso que ele gritou quando escapou da Terra Proibida. Isso é assustador, mas é uma besteira. Aquele cara é um grande maluco. Eles faziam parte da tribo U. Ah, tá. O chefe deles era um homem chamado U-Greb. O Greb ignorou os mandamentos ancestrais. Ele disse mentiras para os deuses guardiões do mundo antigo e se apoderou do antigo poder daquele lugar. Ei, Arayun! Nos fala de novo o que aconteceu com os deuses antigos! Os deuses antigos e a civilização deles desmoronaram faz séculos em um grande desastre. Você já visitou a minha tribo e nos contou essa história. Ah, fique quieto. E assim a era anterior deu lugar à nossa. 10 mil anos se passaram. No Ocidente nasceu uma nova civilização e muitas novas espécies surgiram como resultado direto da grande calamidade. Isso, e uma boa festança, moda antiga. Já chega, pessoal. Me deixam vir ele. 10 mil anos é muito tempo. O que aconteceu com esse tal de U-Greb? Corrompido pelo poder, ele se tornou o demônio. Ele mudou as almas dos homens de sua tribo para criar um exército poderoso bastante para criar o caos por todo o território. Com a magia proibida, o demônio U abriu uma trilha de terror. Vilas caíram sob o domínio dele. Toda a região ocidental se tornou uma paisagem árida, marcada pela morte e pela destruição. Mas a deusa Kelsang caiu na terra como uma chuva de pedras. Ela selou o demônio U e seu exército demoníaco sob a montanha Tama, salvando o mundo. Ela fez tudo isso sozinha? Isso quer dizer que a Kelsang era uma deusa guardiã. Sim, ela era. Deuses? Qual é? Eles estão todos mortos agora. Não estão. Ah, não dá pra acreditar nisso. Não sejam tão arrogantes a respeito deles. A civilização antiga era dos nossos ancestrais. Todas as disputas que se seguiram à grande calamidade foram resultado do orgulho presunçoso. Todo ser humano no planeta foi cúmplice dessa arrogância pecaminosa. Se não aprendermos com eles e mudarmos a forma de agir, essa era de dor ressurgirá. Guerreiro, vamos? Arayun, aqui tá escuro, né? Jomar! Olha só isso! Jomar, olha ali. Vê aquela luz tremeluzindo no horizonte? Nós vamos segui-la até a próxima cidade.
Quem a gente vai visitar? A tribo dos caçadores, uma das muitas tribos espalhadas pelo Ocidente. Nós, da tribo das baladas, viajamos por toda a região, contando as tragédias dos antigos deuses como baladas, para avisar todas as tribos que não repitam os erros do nosso passado. 10 mil anos depois. Joma, o que está fazendo? Hã? Arayão, você esqueceu? Você me ensinou a pegar a terra de onde a gente passasse e a transformar nessas contas. Mas eu não sei por quê. Eu acho que você nunca me disse. Não disse? As contas que você carrega se chamam as Pedras das Cinco Cores. Hã? Nossa tribo vagueia pela região ocidental, coletando presentes da natureza aonde quer que a gente vá. É tanto uma bênção quanto um dever sagrado. Hã? Venha! Tome cuidado! Olhe onde pisa! É só ir devagar! Sangue está se desfazendo. O Deus Wu irá nos liderar para a glória daqueles que vieram antes. Uau! Que lugar é esse? Estamos no reino dos nossos vizinhos. Olha! Joma, nenhum lugar rivaliza com a beleza cultivada da tribo das frutas. Isso exige mais de 1000 anos.
cultivam todas as coisas vivas dentro de seus domínios. Todas? Quer dizer que eles mexem com plantas e essas coisas? Que tédio! Não desfaça das árvores e das flores. As raízes delas se estendem por montanhas, desertos e mares, formando uma rede única pelo planeta inteiro. Aves no céu, feras no solo, peixes no mar. Todas as espécies são interdependentes dentro do círculo da vida. Entretanto, 10.000 anos atrás, os deuses antigos quiseram se separar desse círculo e criaram um feito por eles mesmos. Isso os colocou em conflito com a ordem natural e deu início à sua destruição. Eles destruíram a natureza e não conseguiram evitar sua morte causada por seus próprios atos. Eles sabiam disso na época? Todas as coisas têm vida. Você e eu sabemos disso. O céu e a terra também sabem disso. E os elfos dessas árvores também sabem disso. Na verdade, eles conseguem ouvi-la melhor do que a maioria. Séculos venho esperando aqui. Esta noite, o brilho das estrelas se apaga. Nuvens escuras se juntam e cobrem a constelação da deusa. Isso só pode significar que o demônio Wu por fim se libertou do selo de 1.000 anos de Kelsang. A libertação dele é o presságio da ruína. Desçam a montanha depressa e informem todas as tribos para se prepararem para a guerra. Agora, preciso me apressar até o templo Sieg. A situação é grave. Toda tribo deve ser avisada. Tome muito cuidado. Tudo bem. Adeus. Eu na monja. Deri. Com licença. Entre, rapaz. Sente-se aí. Ele é um discípulo do mestre Zavir. Diz que o demônio Wu reapareceu. É por isso que está aqui? É. Meu pai sempre dizia que devia buscar seus conselhos. Seu pai era como um irmão para mim. Por gerações e gerações, nós, os caçadores, lutamos lado a lado da tribo Dumpler. Desde que o nosso povo junte forças e continue unido, quem liga, deixe os demônios virem! O demônio Wu conseguiu sua força pelo antigo poder. Da última vez que invadiu, várias tribos foram destruídas. A melhor forma de agir é fugir para as montanhas e nos escondermos lá. Já chega! Como líder de sua tribo, a sua covardia me enjoa, Deri!
Meus caçadores irão morrer de pé antes de viverem de joelhos. Se quer se esconder, vá sozinho. Ah, se acalme, tio. Eu só vim pedir seu conselho. Fica tranquilo. Agora venha. Senta aí e vamos conversar. Onde está seu irmão Depp? Ah, ele foi procurar Uga. Uga. Meu orgulhoso e poderoso herdeiro. Um desapontamento ambulante. De pé! Vamos! Uga, meu dente! Você arrancou meu dente! Perder um dente não é nada. Se não perder um dente, como pode fazer outra pessoa perder um? Uga! Quanto tempo não te vejo. Você ficou bem mais forte. O que me diz? Deixa eu mostrar pra eles como perdeu esses dentes. Eu deve. Então, agora você quer duelar comigo. Vamos ver quantos ossos eu consigo quebrar. Essa batalha não é nossa! Oh!
Já basta! Vão! Matem todos os sobreviventes! Rápido! Matem ele! Ei, acorda. Por acaso você ouviu um som estranho? Mas o que é isso? Ai, caramba, come ele! Eu sou nojento! Nada! O que a gente pode fazer, Sandora? Caramba! Nossa! Ela matou ele. Não matou? Ah, eu não tava com medo, né? Não com a Sandora por perto pra cuidar da gente, né? Tadi, gritar não vai te salvar da próxima vez. Tem que aprender a enfrentar o perigo. Ela tá certa, Tadi. Seu chorão, olha pra mim. Quando o demônio Wu atacou a nossa vila, eu não tive medo. Eu vi você correr tão rápido que nenhum dos soldados do Wu correu atrás de você. Espera aí. Sobreviver é uma habilidade. Talvez aprenda alguma coisa. Cala a boca! Espera aí. A única coisa em que você é bom é em fugir. A invasão do Wu tá indo muito depressa. Hoje cedo, outra vila foi totalmente massacrada. Nós temos que ir pro templo Sieg e buscar os conselhos com o mestre Zahri. Falam que existe um oráculo em Sieg e que um escolhido irá surgir e derrotar o demônio Wu. Você está falando de mim? Assim me deixa sem graça.
Agora somos só nós dois. Queria que o Arayun estivesse aqui. Assustar você. Calma. Tadi, seu tonto. Achei que fosse alguém do Wu. É melhor deixar 10 bandidos fugirem do que ferir um inocente. Foi isso que o mestre Zahri nos disse. Eu preciso pedir para ele te dar aulas de revisão quando chegarmos a Sieg. Garotinha, você estava com essa tribo? Não, eu sou da tribo das baladas. E está sozinha? Isso é perigoso. Os homens do Wu vieram. Meu avô e eu nos separamos aqui. Eu ouvi você dizer que estão indo para Sieg. Será que podiam me levar com vocês? É claro. É perigoso demais te deixar sozinha. Qual é o seu nome? Joma. Joma. Onde eu arranjo um cachorro como esse? Vejam todos esses livros. Cada um guarda filosofias antigas, segredos e verdades. Por 10 mil anos, um sem número de pessoas arriscou a vida para manter esse tesouro a salvo. A cada centena de anos, surgem bandidos tentando destruí-los. Afinal, depois de se banir ou queimar os livros, o próximo passo é restringir a fala. E os últimos dissidentes serão assassinados. Cada livro aqui representa a luta de uma pessoa. Não viemos visitar. Não, é claro que não. O demônio Wu, ele está vindo, não está? É, está.
As forças deles se aproximam do nosso reino. Bem parecidas com esses muros que cercam a gente agora. Não se esqueça, existem forças que podem se erguer sobre esses muros imponentes. Como a esperança. Mil anos atrás, o demônio Wu trouxe a promessa da destruição. A região ocidental inteira estava desesperada, mas uma deusa surgiu salvando o povo dela. A deusa quer o sangue? Mas a lenda diz que ela morreu logo depois de aprisionar o demônio Wu. É lenda ou história? São tantas histórias. A história foi escrita aqui. Com a nossa perspectiva diária, nós ficamos alheios. A verdade só pode ser vista de um ponto de observação mais alto. Esse é o único jeito de entender totalmente a história. Na era anterior ao tempo, os antigos deuses criaram uma grande civilização. O que houve com eles? Eles ficaram tão impressionados com a magia negra que deixaram que ela os matasse. Os deuses restantes selaram a magia, escolheram dois deuses da humanidade e os encarregaram de proteger Koga da espécie humana. Ah, muito bem. Mas alguém conseguiu invadir Koga. Eles enganaram os deuses da humanidade e obtiveram a magia poderosa dos antigos. É o demônio Wu. Mestre, por que não tomamos o poder antigo e usamos contra o demônio Wu? O poder antigo? O caminho até Koga é o da escuridão. Há um oráculo no nosso templo. Esse deve ser o propósito principal de sua viagem até aqui. Muitas grandes civilizações que abalaram o mundo se afogaram na corrente inexorável do tempo. Geração após geração, seus descendentes tentaram revelar a história selada e os segredos de seus ancestrais. Esse oráculo foi mantido em siege por mais de um milênio. Agora, um desastre terrível se aproxima, eu posso sentir. E chegou a hora do mensageiro abrir o oráculo. Oh, deixa eu tentar. Olha, eu acho que isso aqui está quebrado. Garotinha, por que você não tenta? Tenta. Joma, você está aqui? Sim, como sabe? Eu ouvi suas preces, Joma. Eu senti sua aproximação e senti o seu desamparo. Apesar da nossa distância, você e eu estamos ligadas. Eu adorei ouvir você cantar e contar histórias por todo o Ocidente. Você é a deusa Kelsang? Por favor, nos ajude. O demônio Wu voltou. Oramos para que você nos salve dele mais uma vez. Koga fica onde tudo começou. E é em Koga que tudo deverá acabar. Precisa seguir o caminho que foi colocado diante de você, Joma. Eu? Mas eu sou muito fraca. Eu tenho medo de não conseguir. Não é preciso ter olhos para ver as nuvens negras se reunindo. Mas é preciso ter o coração puro para ver a luz escondida por trás das nuvens. Confie em você mesma enquanto segue até Koga. E saiba que eu tenho fé em você. Mas que barulho é esse? Existe um túnel. Ele vai levar todos vocês para fora da cidade. Vão depressa. Mestre, eu... Joma, o destino escolheu você. Apenas lembre-se da sua missão. Sandora, confio em você para mantê-la salva. Não se preocupe. Eu vou protegê-la com a minha vida. Thank you.
meu honrado mestre Zahri. Eu resolvi descobrir quem são os meus amigos e os meus inimigos. E agora, eu vim até você. Mil anos de aprisionamento não conseguiram purificar o seu espírito maligno. Eu fiquei sabendo do lendário oráculo de mil anos do Templo Sieg. Eu só quero dar uma olhadinha. O oráculo estava esperando a chegada do mensageiro. Para sua sorte, aqui estou eu. A música que tocou antes foi magnífica. Quem é o compositor? É do antigo deus da música, Beethoven. Estudei o budismo por um século. Existem diversas parábolas, mas gostaria da sua opinião sobre uma. Oh, o grande mestre Zahri quer minha opinião? Me conte a parábola, irei lhe dar uma nova perspectiva. Numa tribo germânica, uma mulher inválida está grávida de novo. Ela já tinha tido 6 filhos. 3 deles nasceram surdos, 2 nasceram cegos e 1 era deficiente físico. Os aldeões discutiam se deviam ou não deixar que ela desse a luz ao próximo filho. Por que precisariam discutir? Mate a mãe e o filho defeituoso. A mulher que acaba de escolher matar era a mãe de Beethoven. Oh. Nunca ouse impor as suas preferências aos outros. O universo tem suas próprias leis. Se você der um peixe às asas de um pássaro, isso será a ruína desse peixe. Não precisamos conquistar a natureza. Não! A civilização antiga está dormindo. Eu vou acordá-la e criar um mundo novo ao Ocidente. E embora tenha ficado aprisionado por mil anos, o meu sonho nunca mudou. Mesmo que se tivessem passado 10 mil anos, as pessoas irão se lembrar do meu legado. A honra e a glória pertencem aos grandes indivíduos que pertencem aos seus sonhos. Compreende? Zahri, você é apenas pequeno demais para compreender a minha visão. Nunca confunda esperança com ambição. O desejo leva a um círculo sem fim de ganância. E sua visão? Pela história dos deuses, você pode ver as consequências dela. História? Eu tenho o poder de criar a minha própria história. Eu preciso dos segredos dos antigos e por eles irei enfrentar a humanidade, os próprios deuses, qualquer um que ouse a se opor a mim. Saque seu tolo pedante! Irei acabar com você e com as palavras que você guarda com tanto zelo! Se defenda, velho! Por que você não revida? Matar está na sua natureza. Meu dever é ser tolerante. Jamais irei desistir da humanidade por causa da sua crueldade. Zahri, você pode afirmar que a tolerância é algum tipo de virtude, é um tipo de sabedoria. Mas eu não sou você. A tolerância faz você ser morto. Se eu quero ser bem sucedido, a crueldade deve ser o meu caminho. Mukunka, você voltou. Como está Kiara, meu amigo? Considerando que temos guardas patrulhando nossas rotas de comércio, estamos seguros. O problema é que só recebemos grupos de refugiados. Vamos dar abrigo a eles, não temos escolha. É, mas nossa cidade já está superlotada. Nós não podemos partilhar nossos recursos com esses... Não! Iremos enfrentar o demônio Wu. Iremos enfrentar desastres e até mesmo uma grande calamidade. Desde que sejam cidadãos da região ocidental, não importa quem sejam. Kiara é, foi e irá ser uma grande aliada. Pai. Mukunka, você viu o mestre Zahri? Não, eu cheguei tarde demais. O demônio Wu já tinha destruído o templo. Sem sobreviventes. Pessoas livres da região ocidental. Todos vocês que anseiam por paz e prosperidade,
todas as tribos ameaçadas pela agressão do demônio Wu. Yara implora que defendam nosso futuro contra o poder da magia antiga, contra o demônio Wu que pretende escravizar a todos nós. Yara se manterá de pé como um bastião da liberdade. O futuro da nossa região depende da orientação de Kiara. E agora Kiara depende de vocês para a nossa sobrevivência. Cada um de nós é como uma gota de água. O vento pode nos secar, a terra pode nos devorar e o sol pode nos evaporar. Mas se quisermos sobreviver a isso, devemos nos unir como um só, como o oceano, e expulsar daqui o exército invasor do Wu. Que o demônio Wu ouça as nossas vozes zangadas. Irmãos, nos emprestem sua força. Lutem pelo nosso lar, lutem pelo nosso futuro e, acima de tudo, lutem pelo nosso orgulho! O orgulho nos pôs nessa confusão. Ei, cuidado! Muito obrigado. Você não é um músico da tribo das baladas? Onde está a menina que estava com você? Nós fomos separados durante o ataque à tribo dos caçadores. Ah, eu sinto muito. Pessoas de toda parte estão se dirigindo a Kiara. Espero que consiga achar Joma entre os outros refugiados. Eu fiquei cego durante o ataque. Não se preocupe, vovô. Meu nome é Depp. Eu posso te ajudar. Obrigado pela sua bondade, Depp. Por ter pena de um pobre velho cego. Quando o desastre se abate, precisamos ajudar uns aos outros o melhor que pudermos. Só assim poderemos enfrentar o demônio Wu e recuperar os nossos lares. É bom ouvir isso, Depp. Se todo o Ocidente fosse como você, não teríamos nada a temer. O quê? Algum problema? Me espera! Volta aqui! John! Guerreiro! Guerreiro, é ele! Guerreiro, cadê a Joma, garoto? Onde ela está? Me leve até ela! Joma! Maranhão! Tive medo de que alguma coisa tinha acontecido com você. Aranhão, eu pensei que nunca mais ia achar você. Mas, Aranhão, os seus olhos, o que aconteceu com eles? Está tudo bem, não tem importância. Sabe, eu posso ter ficado cego, mas o coração me trouxe direto até você, Joma. Aranhão! Hoje a região ocidental enfrenta uma grande catástrofe. As forças do Wu já destruíram diversas tribos. Os soldados deles surgiram do nada. A tribo Doppler recuou desde o começo. Nós nos abrigamos nas montanhas. É melhor viver escondido do que ser massacrado. Verdade. Nós achamos que poderíamos esperar. No dia em que Wu atacou a tribo dos caçadores, o Derry me nocauteou e me tirou do campo de batalha. Mas quando voltamos para onde a nossa tribo estava escondida, descobrimos que todos tinham sido brutalmente massacrados pelo exército do Wu. A magia negra encerrou as almas nos corpos deles, lhes negando o descanso. Derry ficou arrasado com a culpa, se sentindo um covarde. Eu estava errado. E agora toda a nossa tribo está morta e as almas deles foram amaldiçoadas pela eternidade. Eu irei libertar todos eles. É a minha responsabilidade, irmão. Jure. Jure que irá nos vingar. Você precisa fazer o demônio Wu pagar. Para salvar as almas do nosso povo, ele sacrificou a própria vida e desfez a maldição do Wu. Nos escondermos não nos poupou da tragédia. Com a força dos antigos, o demônio Wu é praticamente invencível. Mesmo se unirmos as tribos, não vamos conseguir vencer. Mas custe o que custar, mesmo sendo o último que restou, preciso tentar vingar a minha tribo. No templo Sieg, o mestre Zahri disse que devemos ter esperança. Isso. A Joma abriu o oráculo de Sieg. A deusa Kelsang nos guiou até um lugar onde vamos deter o demônio Wu. É sério? Onde fica isso? Um lugar distante chamado Koga. Koga, uma das últimas relíquias dos antigos e a fonte do poder de Wu. Se houver um jeito de detê-lo, vai ser lá. Mas dizem que é praticamente o inferno na Terra. Verdade? Ah, olha só,
Nós não podemos ficar e ajudar a proteger a cidade? Não. Eu não tenho medo. Eu vou. Como o mestre Zahri disse, o destino me escolheu. Eu preciso ir para Koga. Se pudermos matar o demônio, conte comigo. Prefiro morrer em combate do que ficar sentado esperando. Eu vou com você, Choma. É, eu também vou. Nós vamos lutar porque ainda temos esperança. Pode contar comigo, Choma. E comigo também. É, eu também vou. Santa deusa que é o sangue, obrigado por juntar todos nós em nossos caminhos cruzados. Nós esperamos que sua gentileza, sem preconceitos, abrace este planeta conturbado e em conflito. Elimine esse reino de névoa e traga sua luz brilhante de volta ao nosso mundo. Essas pessoas corajosas estavam destinadas a se reunir aqui. Precisam de ajuda para a estrada perigosa que leva a Koga. Nos abençoe com uma fé inabalável, com a coragem dos redimidos, com a salvação de todos que conhecemos e amamos. Eu tenho apenas um desejo: retornar para Koga e deixar o mundo antigo renascer. As pedras luminosas, você deve consegui-las para si mesmo. Não, eu não posso. As pedras das cinco cores contêm a humanidade de Kalsang. Eu não poderia tocar nelas. Eu preciso esperar até que o perigo tenha diminuído. E assim que a humanidade dela enfraquecer, o oráculo irá se tornar o nosso farol, nos guiando para o nosso destino. Prossigam e conquistem o nosso sonho. Leve a morte para as tribos inferiores e continuem assimilando os mortais mais impressionantes, como o nosso espécime caçador aqui. Irei enviá-los a Kiara, onde irão anunciar a minha chegada. Não! Anunciar a chegada de Deus! Muito em breve eu irei me tornar um de vocês. Quando chegar a Koga, eu irei saber todos os seus segredos. Irei ser até mais forte do que vocês! Só que eu tenho que enfrentar o Deus da humanidade. E é essa humanidade que impede a minha ascensão. Por que um Deus teria algo impuro nele como a humanidade? Por que isso? Por quê? Eu não consigo entender de forma alguma! Você deseja saber? Eu sou o que você chama de magia antiga. Eu sou a mais antiga forma de vida do universo. Eu já habitei as mentes de muitos. Esperei adormecido o meu momento de acordar. Há 1 milhão de anos, na África, eu ensinei à espécie humana como dominar os segredos do fogo. Desde aquele instante, os seres humanos se tornaram meus servos fiéis. Quando a espécie humana precisou de luz, eu os deixei dominar o uso da eletricidade. Eles andavam devagar demais, então os deixei descobrir o mistério de voar. Eles eram fracos demais, então deixei um cientista com o cabelo despenteado resolver o enigma por trás do poder infinito. Uma vez após a outra, a espécie humana continuou fazendo as melhores escolhas. Eles se tornaram deuses por direito próprio. Eu estava tão orgulhoso até há 10 mil anos, quando os meus filhos se rebelaram e me aprisionaram. Eles me abandonaram. Você estava certo, porque um deus teria a impureza da humanidade. E agora, após 10 mil anos, eu lhe concedo o direito de escolher. Vá para a Koga e me liberte das amarras colocadas em mim pelos homens. Ressuscite a magia antiga e eu irei tornar você o maior de todos os deuses. Thank you.
que descobriram? Sandora, a estrada adiante está bloqueada por uma cobra gigante. A gente não pode passar. É, se a gente fosse mais devagar, com certeza a gente era comida de cobra agora. Nosso tempo é curto. Nós temos que achar um jeito. Eu posso tentar distrair a cobra e vocês poderiam se esgueirar. Não podemos. É perigoso demais. Vamos nos separar e procurar. Tem que haver outro caminho para a cobra. Invasores para o inferno! Ainda querem ir para Koga! Me escuta! Nós queremos deter o demônio Wu! Não viemos roubar a magia antiga! Vocês humanos são bastante parasitas cariciosos e mentirosos! Jamais irei acreditar em vocês de novo! Chamado Bulgreb. Quebrou-se porque se roubou a magia antiga. Fiquei para apodrecer como punição. Como vou poder voltar a acreditar em alguém? Você deve ser Jugilis, não é? Pode não acreditar em mim, mas vai acreditar nela. Jugilis. Teu sangue? Por favor, ajude-a. Lembre-se, confiaram em nós para guardar o segredo antigo dos antigos deuses. Nós éramos os únicos que ainda sentiam o amor. E pelo amor, nós cometemos alguns erros. Mas com o poder do amor, podemos preencher o vazio. Por favor, querido. Por favor, confie neles. Confie em John. Que é o sangue? Que é o sangue? O que está fazendo aqui? Achei que estivesse no céu. Por que veio até essa paisagem infernal? Aquel sangue veio até mim. Ela voltou do ocidente e nos seguiu todo o caminho até aqui, porque precisamos da sua ajuda. E ainda mais importante, ela queria estar com você, porque o céu dela tem lugar para vocês dois. Já foi um império próspero. Pioneiros de seu tempo, eles desenvolveram uma magia nova. Mas no fim, ela quase que só trouxe ruína. E esse lugar ficou como está agora. Jugilis, você ousa trazer humanos aqui mais uma vez? Da última vez que ajudamos a espécie humana, pagamos caro por isso. Muitos foram transformados permanentemente em estátuas. E que é o sangue? O Kreb se libertou do selo de que é o sangue. O mundo antigo irá se erguer no ocidente. Eles não podem impedir esse desastre sozinhos. Chegou a hora de intervirmos. Sua humanidade está fazendo você exagerar. Você já se esqueceu? Eles são o motivo de estarmos aprisionados nessas formas. Jugilis, pode por favor esquecer. Já não nos fez sofrer o suficiente. Por 10 milênios, protegemos esse planeta e o povo dele de serem contaminados pela magia antiga. Se não fizermos nada, o mundo vai ser destruído. Isso começou em Koga. E é em Koga que deve terminar. Koga? Mas não pode. Ah? Koga? Não temos escolha.
Suponho que possamos ajudá-los, mas devem provar que são dignos suportando os testes. Não podemos ser negligentes e permitir que a corrupção demoníaca siga desenfreada. Ser purificados, voltaremos a nos encontrar em Koga. Olha só quanto ouro! Olha, eu fiquei rico! Eu fiquei rico! Nere! Venha, irmão! Venha! Venha e junte-se ao resto da tribo! Saudações, Kiara! Venho até vocês como visitante! Estou aqui! Qual é o jogo dele, hein? Eu viajei milhares de quilômetros para chegar até aqui! Ah! É assim que me recebem! Podem me ouvir? Está sozinho. Talvez possamos capturá-lo.
Um lobo aleijado como ele sempre é seguido pelo resto da matilha. Nada, hã? Então vou ter que entrar por conta. Espero que não se importem, mas chamei uns amigos para vir à festa também. Então a batalha começa. A hora chegou. Boa sorte! Saquearam seu túmulo. Se quiserem passar por esses portões, vão ter que dar duro para isso. Não! Vamos entrar de um jeito ou de outro, do céu até a terra!
Cuidado, tem uma descida. Guerreiro! Guerreiro, vem cá! Você tá bem? Olha, é a Dilma! Eu achei eles! Sandora, a Dilma tá aqui! Dad! Dad! Não! Cuidado! Dilma, se afasta! Tadi, o que aconteceu com ele? Dilma, Arayun, vocês estão bem? Sandora! Vocês viram o Tadan? Eu fico imaginando onde aquele tolo se meteu. O Tadan foi engolido pelo demônio da parede. Pobre homem. Tadi, hora de seguir em frente. Não! Tadi! Sandora, a força é o maior inimigo da adversidade. Quando as coisas parecem piores, talvez seja quando você está mais perto do sucesso. Sandora, Tadi e Tadan eram nossos amigos. Parece errado deixar tudo sem solução. É uma pena. É triste, mas a solução final é a morte. A deles apenas aconteceu prematuramente. Vamos nos juntar a eles na vida após a morte. Se destruirmos o demônio Wu, então isso vai ser no céu. Se não conseguirmos, isso vai acontecer no inferno. Então estavam em casa, hã? Vocês não responderam, então tivemos que derrubar o portão. A magia antiga nos deixou mais fortes que vocês. Então Kiara pediu ajuda a todos seus amigos. Onde eles estão? Cadê os reforços? Desculpe pelo atraso. Deixaram alguns para mim? Disse, toda gota de água deste oceano irá se chocar contra vocês como uma grande onda. Não podem lutar contra o mar. Então todos querem morrer? Acabem com eles! Vocês podem ter a magia antiga, mas nós temos o poder primordial! Essas pedras não estão aqui só por decoração. Não.
foi incrível! Agora vamos mandar os demônios do U de volta pro submundo! Hora de acabar com isso! Eu fico com os grandões e vocês ficam com os outros. Não há como prosseguir. Já devemos ter cruzado a maior parte de Koga. Vamos procurar. A deusa disse que acharemos algo aqui. Apenas quis que ela ficasse quieta por um tempo. Mas você precisa acalmar o seu cachorro. Senão, acabaremos tendo outra estátua ocupando a área. Agora, mocinha, você foi muito corajosa para chegar até aqui. Essa bravura trouxe até aqui, até o coração de Koga. Veja, essa é a única chave para a magia antiga. Mas lhe falta a força dessas pedras. Venha, juntos poderemos seguir com nossa evolução e deixar Koga finalmente voltar para o Ocidente. Eu não vou te ajudar, seu louco. Nosso povo não vai acreditar em gente como você. Seu amigo!
Você precisa acordar! Vamos! Mate ele! O sangue do Doppler restaurou um pouco da humanidade dele! Pepe! Anda, criança, use as pedras das cinco cores. Juntos podemos trazer a cidade adormecida de volta. Está feito! Seus aliados morrem um a um. Oh, quantos amigos você quer ver sucumbir à morte? Nós podemos acabar com esse massacre sem sentido agora mesmo, garota. Joma, não dê ouvidos a ele. Cala a boca, velho cego! Chega de hesitar, menininha. É hora de fazer a sua escolha. Por favor, para de machucar o aranha. Coloque as pedras aqui dentro. Está vendo? Isso não foi tão difícil, foi? Sabe, eu não gosto de usar a brutalidade, minha garota. Todos os deuses da Era Antiga, atendam ao meu pedido. Tragam o Tech City de volta à sua antiga glória. Deixem Tech City cobrir o céu acima de Kiara. Deixem que esse povo ignorante admire as glórias do mundo antigo e que se proste diante do seu antigo poder. Huh?
é inútil o uso das armas primitivas contra a magia dos antigos. Que Kiara se torne o centro do renascer da civilização antiga. E agora, feche os olhos, se purifique dos últimos vestígios da humanidade e me entregue os seus poderes antigos. Não, Jugilis! Eu irei governar a região ocidental. Irei manter o poder de Koga para mim mesmo. Eu irei dominar o mundo! Jonah, é preciso um coração puro para ver a luz escondida por trás das nuvens. E saiba que eu tenho fé em você. Sua ambição só iria reviver nossa calamidade. Legacy se ergue sobre Kiara. É tarde demais para impedir a realização do meu destino. Destino? Com as exigências e um coração perverso. Agora eu tenho o poder de um deus. Eu sou invencível. Para mim, você é apenas um mero mortal. Para o antigo deus da pedra, você realmente gosta dos seres humanos? Ou será parte do que resta da sua humanidade? Você acordou a humanidade dele. Deixou que ele se tornasse mortal. Agora deixe eu te mostrar o destino dos seus guardiões. Para lhes dizer que nós fomos enganados. A verdade é que ele é igual a nós. Só que ele foi transformado num deus poderoso pela magia antiga. Vejam as maravilhas que essa magia nos trouxe. Ela nos faz sentir mais próximos quando estamos separados por quilômetros. A poderosa magia antiga irá permitir que nasça um número incalculável de frutas em nosso planeta. Fome e doenças vão ser coisas do passado. Não vamos mais precisar nos preocupar com a tirania da natureza. E eu pergunto, por que nos negaram tamanho poder? Tudo por causa dele! Esse suposto deus usou a humanidade como desculpa para trancafiar nosso direito natural. Ele impediu que explorássemos os recursos do planeta para prosperarmos. Ele nos deixou viver no mundo primitivo por 10 mil anos. Mas agora, eu irei retirar todos os falsos deuses dos altares deles. Iremos libertar de novo a magia antiga. E ela irá se tornar nossa. Vamos libertar a magia antiga. E se tornará nossa. Iremos reconstruir o Ocidente em uma nação florescendo com a magia. Todos vocês, destruam o gigante! Façam ele em pedacinhos! Saúdem a chegada da nossa prosperidade! Vejam, sem a magia antiga, ele é um frágil mortal! Vejam! Ai, não machuquem ele! Eu te imploro, por favor! Eles não passam de demônios. Como se pode esperar que um demônio tenha humanidade? Com o que resta das minhas forças, eu vou voltar a Koga e acordar a sua amiga. As cinco cores com você e rápido libere todo o poder antigo e destrua o demônio Wu.
deixe que a civilização antiga continue sendo uma lenda para sempre. Olha só. Você não parece nada bem, mas que pena. Eu tô com dó. Tenha fé em si mesmo. John, você precisa seguir o caminho que foi colocado diante de você. Agora eu uso as pedras das cinco cores, menino idiota! Tribo Doppler! Joma! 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 É você! Joma, diga alguma coisa! Joma! Onde você está? Joma! Joma! Pétalas de Kelsang. Olhe, Majestade.